Oi gente, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui para gravar para vocês fazendo slime na mesa. A mesa é de pedra mesmo, gente. Eu não sei se gruda, mas enfim, vamos saber os ingredientes desse vídeo. Eu tô aqui com a cola branca da marca Coplamix. Eu faço todos os meus slimes com essa marca de cola, já tá quase acabando. Na verdade tá aqui na metade assim. Também trouxe Borax, que é o meu ativador. Eu trouxe espuma de barbear, que não é obrigatório usar, gente, porque eu uso às vezes só, é da Bozana. Eu trouxe aqui um potinho, um recipiente para me guardar depois a minha slime. Opa! Um slime para depois fazer a comparação. E uma paleta, gente. Nessa paleta tem... é da Dough Vinci. Tem aqui, ó, deixa eu fazer aqui. 2 colheres, uma pro Borax, uma pra me mexer e uma pro Borax. Ó, tá aqui. É as cores de corante. Eu tenho aqui amarelo damasco, preto ameixa, azul, laranja, vermelho, verde, verde fundo. Vamos lá. Só que nesse caso eu vou mexer com a mão. Vamos lá. Olha só. Desculpa o barulho aí, que tá passando bastante carro aqui, né? Porque como eu tô na varanda... Opa, peraí que eu esqueci de abrir aqui. Gente... ó. Eu não vou fazer muito grande, mas eu vou fazer no tamanho ideal. Lembrando, pessoal, que a espuma de barbear faz com que o slime cresça um pouco mais. Bom, gente, eu coloquei essa quantidade de cola, olha só. E agora eu vou colocar a espuma de barbear. Olha só. Eita. Pronto, gente, essa quantidade tá boa. E parece aí na câmera que tem muito, mas tá certo, tá, gente? Gente, eu não vou mexer com a mão, eu vou mexer com a colher mesmo. Ó, vamos mexer aqui. Só pra ver se a quantidade está boa, mas eu vou mexer com a mão sim. Olha só, gente. Mexer aqui. Tem que mexer tudo com a mão, né, gente? Porque se você não pode usar pote, você não pode usar colher. Ó, gente, eu tô aqui também com um paninho aqui do lado, né? Que é uma observação também. Mas não vou usar ele se não for necessário. Gente, minha mão tá muito melada de espuma, então vou ter que secar aqui minha mão, ó. Vamos abrir aqui. Ó, aqui pra vocês. Olha só o tanto que eu sujei o pote, gente. Ó, agora eu vou abrir aqui, já abri, ó. Vou pegar a colherzinha menor, que também é grande, né, gente? Mas ela é menor do que a outra. E colocar um pouquinho de borax. Olha só, gente. Ai, meu Deus. Gente, é a primeira vez que eu faço slime na mesa. Então, tipo, eu não sei como tem que fazer, porque estou testando com vocês. Ó, mexer aqui. Tem que mexer bem, gente. Já tá meio que virando aqui o slime, mas ainda tá meio grudento, ainda falta bórax aqui. Gente, eu esquento a água durante 30 segundos no micro-ondas. E depois eu acrescento 2 colheres de chá do pó bórax. E acrescento e misturo. Assim eu faço o meu ativador. Gente, olha só, tá quase pronta. Na verdade ainda tá bem mole. Bem mole não, tá bem grudenta. Mas vamos lá, né? Olha, gente, olha só como tá ficando a minha slime. Olha só. Só que ela ainda não está bem mexida, mas
Gente, até que como eu coloquei pouca cola, não ficou muito grudento. Muito grudento não fez muita bagunça, mas sujou bastante a minha mesa. Gente, eu deixei ele branco mesmo, eu decidi não usar corante. E olha só. Por enquanto ele está branco, mas eu ainda vou adicionar algumas gotas de corante verde folha. Então vamos lá. Tô aqui pegando na minha paleta de slime o verde folha. Olha só. Está pra vocês. Olha só. Aí, pessoal, agora vamos aqui abrir. Olha só, gente. Adicionei algumas gotas, acho que 5 gotas. Agora vamos mexer. Vamos sair daqui, né, corante? Para o pessoal de casa poder ver. Olha só, gente, é bem bonita essa cor. Realmente tem uma corzinha de verde, folha mesmo, né? Mas aqui ele tá muito clarinho. E o meu corante é da marca Mix, certo? Deixa eu ver. É isso mesmo, gente. Olha só. Ele já está no ponto, né, de mexer com a mão, mas na verdade eu mexi o vídeo inteiro com a mão. Gente, adicionei mais um bocado de corante, olha só, para ficar bem escuro. E sujei, agora sim eu sujei a mesa, pessoal. Depois eu mostro pra vocês o resultado da mesa, como ficou a mesa. Olha só a diferença dessa cor pra antiga cor. Olha só. Gente, como eu falei pra vocês, eu quero bem escuro, então eu vou adicionar mais verde. Só que esse verde é verde folha, né? Então ele não fica muito escuro não, mas só se eu acrescentar muito. Olha só, gente, agora tá ficando uma cor bem bonita. Vou limpar aqui a tampa um pouco, que eu sujei um pouco essa tampa. Então vamos lá, pessoal. Olha só, gente. Faz bastante clique. E se você gosta de slime, assim como eu, e ainda não assistiu o meu outro vídeo, o link vai estar na descrição deste vídeo. Eu ensinei 2 receitinhas caseiras, gente, muito fácil, que não usa borax. Aqui, né? Vou adicionar um pouquinho mais de espuma de barbear. Olha só. Pra ficar bem fluffy, né, gente? Deixa aí nos comentários se você gosta de slime fluffy ou não. Agora vou mexendo. Deixa aí nos comentários também se você gosta mais de slime fluffy, clear, gente. Isso, clear é muito bonito. Eu já fiz um slime clear, mas deixe bastante like. Deixe fazer uma mini meta pra vocês. Uma meta de 20 likes. É bem pouquinho, então eu sei que vocês conseguem 20 likes pra mim ensinar vocês a fazer uma receitinha de clear slime, gente. Agora, é a parte mais difícil, que é limpar a mesa depois. Olha só, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui como ficou esse lado aqui, ó, da mesa. Olha só, galera, aqui eu sujei de corante. Mas tá tudo certo. Continuar mexendo aqui. Pegar um pedacinho da minha slime e pegar aquele corante. Você aí de casa que nunca fez slime na mesa. Eita, gente. Nunca fez slime na mesa e quer saber se fica bom ou não, se tem alguma diferença para o slime normal. Eu também nunca tinha feito slime na mesa, então eu nunca avaliei se tem sim ou não uma diferença entre o slime normal. E foi por isso que eu trouxe meu outro slime. Gente, vocês viram que eu coloquei bem pouquinha cola, mas olha só o tamanho que ficou a minha slime. Agora tô aqui limpando a mesa e vamos avaliar. Eu só vou dar uma limpadinha aqui na mesa pra não sujar o meu slime laranja de verde.
Bom, pessoal, agora eu estou aqui em pé. E olha só, a mesa tá praticamente limpa. Agora só tá com algumas coisas sujas, mas não vai sujar meu slime laranja. Olha só. Vamos avaliar essa daqui primeiro. Vou mostrar pra vocês como ficou essa daqui. Ó, ela estica bastante. Faz bastante baba pop, sim. Gente, deixa aí nos comentários se é assim mesmo que chama isso aqui. É baba pop mesmo, que eu não tenho muita certeza. Ó, mas ó, estica muito, gente. Vou arredar um pouquinho pra trás aqui pra vocês verem. Olha só. Gente, eu não sei fazer cocôzinho no Instagram. Se você sabe, deixa aí nos comentários. Ainda tá um pouquinho grudento, então eu vou adicionar muito. Se a sua forma estiver assim, quando você fizer na mesa, bem grudentinha, assim, adicione esse mais ou menos esta quantidade aqui. A gente não sei se dá pra ver, mas deve ter... Tem uma colher de chá. Aquela não é uma colher de chá, mas tem aproximadamente essa quantia. Que olha só, ela para de grudar, gente. Ó. Ó. Mas enfim, ela estica bastante. Eu não sei fazer o cocôzinho, como eu já disse, mas se você sabe, deixa nos comentários, hein, galera? Olha só que bosta. Faz bastante clique. Cheguei aqui mais perto pra vocês verem, ó. Olha só, bastante clique. Então, vamos pegar aqui a segunda slime e vamos comparar. Está aqui, pessoal, né, a outra slime, que é a laranja. Essa daqui tá muito boa também. Ó, vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui. Vou colocar aqui essa aqui bem no potinho que eu mostrei pra vocês, ó. E vamos mostrar essa daqui pra vocês também. Gente, essa daqui está mais gostosa do que essa que eu fiz agora, porque ela está numa cor salmão, né? Deixa eu ver, eu vou iluminar aqui pra vocês verem como ela está boa. É uma cor meio salmão, ó. Olha só, pessoal. Muito, muito linda. Tá muito bonita, gente. Faz bastante clique também, ó. Estica bastante. Também faz bastante bubble pop, que eu já falei que eu não sei se é assim que se chama. Olha só, gente, fez meio que... Ó. As duas estão muito boas. Gente, essa daqui eu não fiz com cola. Eu fiz uma papinha para meu boneco que eu ganhei de Natal. Aqui, ó. Baby Life, papinha divertida. Se vocês quiserem que eu mostre pra vocês, deixa aí nos comentários. Se tiver 3 comentários pedindo, pelo menos 3 comentários pedindo, eu mostro pra vocês o meu Baby Life que eu ganhei, menino. Papinha divertida. Só que a papinha não ficou muito boa, gente, porque eu que inventei aquela papinha, eu não usei a certa que vem. E posso até ensinar. Aí ficou ruim. Eu posso até ensinar vocês a fazer umas papinhas, uma que deu certo. Depois eu só adicionei bórax na papinha e uma colher dessa daqui, normal, se você come na sua casa, se você come de colher, de bórax, gente. De cola, gente. E antes eu já tinha adicionado esse monte de barbear pra fazer a papinha. E aquele foi o resultado da slime de papinha de Baby Life. Beleza, pessoal? Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu gostei. Se você é novo aqui no canal, se inscreva para ficar por dentro de todas as versões. E foi esse o vídeo de slime. E tchau!